O retorno. Você não se lembra de mim, cowboy? Eu sou a garota que você amou quando criança, disse a mulher Apache. A poeira pendia no ar como fumaça dourada enquanto o cowboy cavalgava em direção à borda esquecida da fronteira. Os cascos de seu cavalo batiam no chão seco com um ritmo lento, ecoando nas velhas fachadas de madeira de uma cidade meio enterrada no silêncio. Os anos haviam mudado tudo, as pessoas, as estradas, até mesmo o próprio ar. Mas sob o céu queimado pelo sol, algo familiar puxava seu coração. Um sussurro do passado que ele não conseguia identificar. Ele amarrou seu cavalo do lado de fora do salão, suas mãos enluvadas tremendo ligeiramente, como se seu corpo soubesse algo que sua mente não conseguia recordar. Dentro, o piano estava silencioso, e o único som era o rangido lento da porta de vai-vem. Ele era um homem moldado pela poeira e pela perda. Um caçador de recompensas que havia esquecido a ternura, que havia deixado para trás mais rostos do que conseguia contar. No entanto, quando saiu novamente, seu olhar congelou. Ali, parada no fim da rua, estava uma mulher diferente de qualquer outra que ele havia visto em anos. Sua presença deteve o próprio vento. Seu longo cabelo escuro capturava o sol. Sua pele brilhava como terra quente, e suas joias de turquesa reluziam contra o vestido de camurça bronzeada que abraçava sua forma com força silenciosa. Ela caminhava em direção a ele com a graça de uma rainha, embora seus pés descalços levantassem apenas a poeira mais suave. Por um momento, ele pensou que ela poderia ser um sonho conjurado pela solidão, até que sua voz, calma, baixa e assustadoramente familiar, atravessou a distância. Você não se lembra de mim, cowboy, ela disse, seus olhos fixos nos dele com o peso de 1000 póres do sol. Eu sou a garota que você amou quando criança. Memórias ressurgem. Suas palavras o atingiram mais forte que uma bala. As memórias vieram inundando de volta. A risada de uma jovem garota ao lado de um riacho, o jeito como ela costumava perseguir libélulas e contar histórias dos espíritos no vento. Seu nome era Ayana. Ele se lembrava de seu sorriso, sua curiosidade, sua coragem, e do dia em que tudo mudou. A invasão, o fogo, os soldados que arrancaram seu povo de suas terras. Ele era apenas um garoto então, incapaz de impedir. E no caos, ela desapareceu. Ele havia carregado aquela culpa através de cada batalha, cada noite solitária sob estrelas estrangeiras. Agora ali estava ela, viva, transformada e mais bela que o sonho que ele havia enterrado em seu coração. Ayana, ele sussurrou, sua voz tremendo enquanto dava um passo hesitante à frente. Mas o olhar dela permaneceu firme, ilegível. Você foi embora, ela disse calmamente. Você cavalgou para longe enquanto eles queimavam minha aldeia. Ele queria protestar, dizer-lhe que era apenas um garoto, que não sabia para onde a haviam levado, que a havia procurado. Mas a verdade ficou presa em sua garganta. Ele havia sobrevivido esquecendo, e esquecer era seu próprio tipo de traição. Ayana caminhou para mais perto até ficar a um braço de distância. Seu perfume era de terra e sálvia selvagem, o mesmo que ele se lembrava da infância. Você costumava prometer que nunca deixaria o mundo me levar, ela disse suavemente. Você se lembra disso? Ele assentiu, a vergonha apertando seu peito. Eu me lembro. Ela olhou para baixo, depois de volta para cima com olhos brilhando como pedras de rio. Então por que você deixou? O peso do passado. Ele não tinha resposta. O silêncio entre eles era pesado, cheio de anos de luto não dito. Finalmente, ela suspirou, olhando para as colinas distantes. O passado não precisa de seu perdão, ela disse. Mas exige sua verdade. Ele podia ver que ela havia mudado. Não era mais a garota frágil que ele conhecera, mas uma mulher esculpida pela dificuldade, pela força de seus ancestrais. Seu povo havia lhe ensinado como sobreviver, como se erguer depois de ser esquecida. E ainda assim, sob seu aço, ele viu algo mais. Um lampejo da mesma suavidade. O mesmo espírito que uma vez o fez acreditar que o mundo podia ser gentil.
Ele a seguiu para fora da cidade até uma colina com vista para as planícies. A terra se estendia infinitamente, pintada com as cores desbotadas do sol poente. Esta era uma vez minha casa, ela disse. Agora é apenas vento e fantasmas. A garganta do cowboy apertou enquanto a observava ajoelhar-se ao lado de um pequeno círculo de pedras, um memorial. Ela colocou uma pena sobre ele e sussurrou uma oração em sua língua nativa. Eu venho aqui todo ano, ela disse, para lembrar dos que não voltaram. Quando ela se virou de volta, seus olhos encontraram os dele novamente, mais suaves agora, mas ainda cheios de poder silencioso. Você voltou, cowboy. Talvez isso seja suficiente. Ele não sabia se era perdão ou misericórdia ou simplesmente exaustão. Mas naquele momento, sob o sol morrente, algo nele se abriu. Ele removeu seu chapéu, sua voz baixa e rachada. Se eu pudesse mudar tudo, eu mudaria. Ayanna assentiu levemente. Não podemos mudar o que se foi. Mas podemos decidir o que fazemos com o que resta. Renascimento da esperança. À medida que a noite chegava, ela olhou para as estrelas e sorriu levemente. Talvez aquele garoto que eu amava não tenha morrido afinal, ela disse, sua voz mal um sussurro. E pela primeira vez em anos, o cowboy sentiu o peso de seu passado se levantar, substituído por uma esperança frágil e desconhecida. Eles cavalgaram juntos ao amanhecer, o horizonte banhado em fogo pálido. O silêncio entre eles não estava mais vazio. Estava vivo. Respirando com o ritmo dos cascos dos cavalos e o zumbido do vento. Ela o conduziu através de cânions onde os ecos de seu povo permaneciam, onde as rochas vermelhas guardavam a memória de tambores e danças, risadas e perdas. O cowboy cavalgava silenciosamente, absorvendo tudo, sentindo os fantasmas da história o envolverem como fumaça. Em uma passagem estreita, Ayanna desmontou e colocou sua mão contra uma parede de pedra esculpida com símbolos antigos. Estas marcas, ela disse, falam de amor que sobrevive ao tempo. Ela se virou para ele, sua expressão ilegível. Mas o amor só é real quando é lembrado. Ele sentiu suas palavras perfurarem profundamente, sabendo que carregavam tanto acusação quanto convite. Enquanto viajavam, ele aprendeu mais sobre a vida dela após as invasões, como ela foi levada por traidores, como escapou, como o deserto a criou quando ninguém mais o faria. Cada palavra que ela falava era marcada pela dor, mas carregava a dignidade de alguém que nunca permitiu que o mundo destruísse seu espírito. O Vale das Memórias. O cowboy ouvia, seu peito apertado com culpa e admiração. Você se tornou mais forte do que eu jamais poderia, ele disse calmamente. Não, ela respondeu. Eu me tornei o que tinha que ser. Quando alcançaram a beira do Vale do Rio, o mesmo onde haviam brincado quando crianças, o próprio tempo pareceu pausar. O ar reluzia com memória. Você se lembra deste lugar? Ela perguntou. Ele assentiu lentamente. Foi onde você me ensinou a ouvir o vento, ele disse, um leve sorriso cruzando seu rosto. Ela também sorriu, uma rara suavidade iluminando seus olhos. O vento ainda fala, ela disse. Você apenas parou de escutar. Eles se sentaram ao lado do rio enquanto a luz se desvanecia. Ela lhe contou histórias de seus ancestrais, de guerreiros e curandeiros, do equilíbrio entre os vivos e a terra. Sua voz fluía como a água, gentil mas imparável. Ele a observava, percebendo que tudo o que havia buscado na vida, redenção, pertencimento, paz, estava bem ali ao seu lado, na mulher que ele havia perdido. O que você quer de mim, Ayanna? Ele finalmente perguntou. Ela olhou por um longo tempo antes de responder. Não promessas. Apenas verdade. Ele estendeu a mão para a dela, áspera e trêmula. Então aqui está a verdade, ele disse. Eu nunca parei de te amar. Eu apenas parei de acreditar que merecia você. Um novo horizonte. As palavras pairaram no ar como uma oração. Ayanna olhou para ele e, pela primeira vez, a tempestade em seus olhos se suavizou. Ela não falou. Ela simplesmente inclinou a cabeça contra o ombro dele,
deixando o silêncio fazer o que as palavras não podiam. Quando a manhã chegou, o sol nasceu sobre o vale, pintando-os em dourado. Ayana levantou-se primeiro, sua silhueta emoldurada pela luz. O mundo ainda será cruel, ela disse. Mas talvez não tenhamos que ser. O cowboy sorriu levemente, colocando seu chapéu. Então vamos cavalgar, ele disse. E eles cavalgaram. Duas almas carregando o passado, mas não mais acorrentadas a ele. Cavalgando em direção a um horizonte onde o perdão e o amor esperavam como o céu aberto. O deserto se estendia diante deles em tonalidades de âmbar e vermelho, uma tapeçaria infinita tecida pelo tempo e pelo vento. Seus cavalos moviam-se em sincronia perfeita, como se também compreendessem que esta jornada era mais que distância, era cura. Ayana olhou para trás uma última vez, para as colinas que guardavam as cinzas de seu povo, e então para frente, onde o futuro aguardava sem forma mais cheio de possibilidades. O cowboy cavalgava ao seu lado, não mais atrás nem à frente, mas igual. Companheiro. Parceiro na única batalha que realmente importava, a batalha por viver plenamente, sem as correntes do que poderia ter sido. E enquanto o sol subia mais alto, lançando sombras longas atrás deles, ambos souberam que o passado seria sempre parte deles, mas não seria mais tudo. Eles haviam encontrado algo mais raro que ouro ou redenção, haviam encontrado o caminho de volta um para o outro. E isso, naquele mundo cruel e belo, era tudo.